Oremos. Ouvi, ó Deus, as nossas preces para que este convívio redentor nos seja um auxílio na vida presente e penhor da eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos rezar a Ave Maria, estamos na Páscoa, na Páscoa. Com certeza, a primeira pessoa a quem Jesus ressuscitado apareceu foi a Virgem Maria. Santo Inácio Loyola defendia muito isso. E os evangelhos não falam que eles já sabiam que isso tinha acontecido. Que a única pessoa que de fato superou a ressurreição de Cristo foi a Virgem Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Vamos nos sentar mais um instante, por favor. A comunidade de São Vicente então vai prestar uma homenagem ao nosso bispo, que com tantos compromissos, né, ele achou um espaçozinho na sua agenda para vir aqui presidir essa Eucaristia e fazer essa missa, né, que desagrava a Santíssima Eucaristia. Eu só quero então reforçar aquilo que eu já disse para a comunidade: o sacrário que está ali é provisório, né? Então José está ciente disso, porque um sacrário demora para fabricar. Entre 1 a 3 meses, né? Então nenhuma loja tinha um pronto para a gente comprar. Mas então vai ficar esse sacrário provisório até que chegue o novo e possa ser substituído então. Tá? Esse sacrário então não vai ser o definitivo que vocês terão aqui, virá um outro. Então agora a comunidade presta homenagem. Dom José, a nossa comunidade se alegra muito neste dia. O Senhor está presente aqui rezando com a gente, não nessas circunstâncias de hoje, poderia ser uma festa, né? Mas como o Senhor disse, a Igreja é sagrada, a Eucaristia é sagrada, e nós ficamos muito contentes pela sua bênção, com toda essa chuva que caiu, também diz que a chuva é bênção de Deus, com essa bênção que nós possamos, na nossa comunidade, retomar a nossa caminhada de novo, né? Como o Senhor disse, a comunidade ficou triste? Sim. Mas nós temos que respeitar as leis, mas eu garanto que todo o pessoal da comunidade participou nas outras comunidades, na Igreja Matriz. Triste sim, mas alegre, porque nós acompanhamos essas festas para isso ressuscitado. Então, muito obrigado, Dom José, por estar conosco aqui nesta noite. Abençoe.
Santo. Amém. A todos uma boa noite, bom descanso e de paz o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.